Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Após essa cerca já tem a casa, tá? Aqui é um lugar pancada, certo? Onde há muito tempo moravam os japoneses aí, tá? Eu espero, eu ainda não entrei aí, tá? Eu já entrei aí mais de uma vez em outras gravações. Faz muito tempo que eu não gravo aí, tá? Estou retornando aqui para ver o que eu consigo para vocês. Morava aí um casal de japonês, onde eles morreram aí, certo? E o japonês, ele fica rondando a casa, certo? Eu vou estar entrando aí, vendo o que eu consigo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Isso aí, pessoal. Tem aqui ao lado, certo? Já relatei muitas coisas aqui nesse local, pessoal. Pra quem já assistiu aí, ó, sabe que o local é pancada, certo? Bom, vou estar entrando aqui. Tá um pouco diferente, tá? Eu tenho a permissão de estar gravando aqui, certo? Opa, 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 vi alguma coisa passar ali, ó. Tá? Olha lá. Tá. Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, certo? Aqui, pessoal. Pra quem não conhece, o morador, um dos moradores muito antigo aqui, tá? Que faleceu no local. Ele assombra aqui esse lugar, certo? Eram os japoneses que moravam aqui e eles assombram aqui o local, certo? Bom, peço licença aqui do local, correto? Tá me aproximando aqui, ó. Cara do céu. Minha nossa, olha aqui, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Faz muito tempo que eu não... Opa, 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 opa. Faz muito tempo que eu não vim aqui, certo? Cara do céu. Bom, mais uma vez. Opa, opa, opa. Cê é louco. Tô falando pra vocês, pessoal, o sentimento que eu tenho pra tá entrando aqui, vocês não têm noção. Thank you.
cara do céu, você é louco. Bom, eu peço licença aqui do local, correto? Ai, minha nossa. Cara do céu, pessoal. Vocês não têm noção o que eu já passei aqui, ó. Isso aqui mesmo, ó. Isso aqui, ó. Essa é uma urna, tá? De um japonês. Eu peço nesse momento que é que esteja agora. Se vós esteja aqui nesse local, se vós ainda permanece aqui, eu peço que vós se manifeste através dessa urna. Eu peço que vós se manifeste agora. Minha nossa, cara do céu, você é louco. Olha isso, pessoal. Minha nossa, cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, você tem noção disso, pessoal? Vocês têm noção disso, cara? Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso. Cara, é muito pesado, eu nem tô conseguindo puxar de volta. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Tá pra cá, tá pra cá, tá pra cá. Tá pra cá, ó. Ui, ui, minha nossa. Cara do céu, bem na hora. Cara, vocês têm noção disso? Cara do céu, pessoal, bem aqui nesse lugar aqui, ó. Tem onde eu resgatei, certo? Foi a foto. Foi a foto daquela mulher que tinha aqui, ó. Onde ela ficava bem aqui, eu dava um zoom. Aqui, ó. Olha só, sobrou os pedaços aqui, ó. Certo? Eu fiz o resgate, certo? Foi feito o resgate. Foi feito o resgate aqui, pessoal, tá? Da última vez que eu tive aqui, certo? Que era pancada a foto que tinha aqui, ó. Vocês não têm noção. Cara do céu, cê é louco. Olha só, pessoal, o design que tem é muito antigo aqui, certo? Vocês não têm noção que eu já passei aqui, certo? Opa, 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 opa. Cara, que sensação esquisita. Eu não estou aqui pra confrontar, certo? Ai, minha nossa, cara, eu tô ficando todo arrepiado. Cara do céu, dá uma olhada nisso. Minha nossa, cara do céu. Cara... Cara do céu, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Como o lugar aqui é pancada. Nossa, olha isso, cheguei a quebrar, cara. Cara, não abre de jeito nenhum, pessoal, pra vocês verem, ó. Olha isso, ó, chegou a quebrar, ó. Cara do céu, cê é louco. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Eu já tive aqui nesse. Olha isso, olha isso. Olha isso. São coisas que estiveram aqui da outra vez. Tô arrumando lanterna de testa aqui, certo, pessoal? Opa, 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 opa. Tá estralando pra cá. Tá estralando. Cara,
As coisas... Opa. Tem que ficar esperto aqui onde eu piso, certo? As coisas que aconteceram aqui, pessoal. Tinha aqui, ó, tá? Eu lembro de um livro que tinha aqui com muitas coisas. Cara, era pancada. Cê é louco. Ele já não está mais aqui, ó. Tinha muitos livros aqui que eram satânicos. Eram livros satânicos. Vocês não têm noção. Ai, minha nossa, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Pra quem se recorda nisso aqui, ó. Tá? Olha isso. Cara do céu, cê é louco. Dá uma olhada, pessoal. Esse relógio, tá? Eu lembro quando eu estive aqui, eu passei a câmera nele. Quando eu voltei na sequência, ele já tinha mudado aqui o ponteiro. Eu vou estar resgatando esse relógio aqui, certo? Opa. Opa. Eu vou estar resgatando esse relógio aqui antes de eu sair daqui, certo? Cara, aqui, pessoal, o forro tremia inteiro. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós apareça pra mim. Vós que estáis aqui, eu peço que vós apareça pra mim. Ui, cara do... Cara do céu, pessoal. Cara, eu vendo esse morcego entrando com tudo, quase acertando em mim aqui, ó. Cê é louco. Cara, o que eu tava escutando aqui, ó. Vocês não tem noção, pessoal. Eu vou tá fazendo um resgate daquele relógio ali, ó. Pra vocês verem. Olha isso, como tem coisas antigas aqui. Minha nossa, cara do céu. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Vocês têm noção disso, cara? Cara do céu, cê é louco, mano. Opa. Cara, o chão é todo cheio de coisa, cara. Eu vou pisando, vai quebrando tudo, pessoal. Cara, eu vou estar olhando aqui e vou estar finalizando porque eu senti. Cara, eu vi um negócio ali, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Eu peço a presença da entidade que esteja aqui. Eu peço que vós apareça agora aqui pra mim. O que é que esteja aqui? Eu peço que vós apareça nesse momento pra mim. Apareça nesse momento pra mim. Cara, as coisas aqui... Cara, as coisas aqui é impressionante, pessoal. O sentimento que eu tô tendo aqui desse lugar aqui, ó. Vocês não têm noção o sentimento que eu tenho aqui, ó. Bem aqui desse lugar. Opa. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, impressionado com isso, cara. Eu vou estar levando isso aqui também, certo? Ai, nossa, cara do céu. Cara, você é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso? Cara, eu fico inteiro arrepiado quando essas coisas acontecem, mano. Vocês têm noção disso, cara? Eu fico inteiro arrepiado quando essas coisas acontecem, pessoal. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Eu vou tá pegando... Opa. Cara, dá uma olhada. Dá uma olhada, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, como é que eu tô ficando pra cá. Eu vou tá pegando um relógio agora, certo? Cara do céu, cê é louco.
Cara, eu fiquei muito arrepiado aqui vindo pra cá, pessoal. Ai, minha nossa. Dá mais uma arrumada aqui na lanterna de testa que ela chega e escorre. Cara, se tivesse um espelho aqui, ó. Cara do céu, cê é louco. Aqui eu lembro de muitas coisas aqui, pessoal, que eu filmei aqui. O telhado aqui estralava, cara, vocês não têm noção. Pessoal, o cheiro aqui é insuportável, vocês não têm noção. A hora que eu entrei, não estava, mas começou a ficar forte. Ai, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu. Deixa eu ver se eu tiro um pouco aqui da claridade aqui pra filmar isso aqui, ó. Olha isso, pessoal. Cara, esse é o japonês. Que morava aqui. Opa, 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 opa. Eu vou tá pegando. Ui, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Eu vou tá pegando aqui, pessoal. Aí, ó. Eu vou tá resgatando aqui o relógio também, certo? Eu peço que é que esteja aqui. Eu tive uma presença muito forte aqui nesse lugar aqui, ó. Eu peço que é que esteja aqui. Eu peço que vós se manifeste aqui nesse momento. Opa, opa, minha nossa, cara, dá uma olhada aqui. Ai, minha nossa, cara do céu, você é louco. Ui, ui. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.